Kereta importado remoto kato sida tolo nulu resen ida tamia proses investigasaun tamba viola decreto lei numero tolo nulu bara rihun ruas sanolo resen ida no lei numero walu bara rihun ruas sanolo resenen. Quarta-feira, né, equipa conjunta Rússia Serviço de Investigação Criminal Nacional, junto com a Direção Inteligência no Antifraude Alfândega, prende careta importado, junto com a tuzida Tolunulu Resenida e a Porto Dili, também viola a lei número Tolunulu barra Rihun Rua Sanulu Resenida, no lei número Walu barra Rihun Rua Sanulu Resenden, com a boa proteção consumidores Nian. Careta Sirenei, empresa Timoruan Balum Sosa Rucinação Austrália. No considera, careta Socata, tamba condição choque a, no mochla IA airbag, ba seguro ba vida, banquira acontece desastre. Dede um serviço de investigação criminal, no direção inteligência, no antifraude alfândega. Dada ona linha polícia, onde assegura careta Sirenei a Porto Dili, no ne submete ba processo de investigação. Entretanto, a empresa Timoruan Balum ratama careta Socata Sirenei mai Timor-Leste, com condição choque at. No continua lori ba oficina, onde a dia, a foi em fanfali e a capital dele. E a decreto lei número tolo nulo barra rio grua sanulo resenida, com a lia com a batinam produção li ona tinang lima, la bela importa mai Timor-Leste, mai bela bando careta Socata, rotinam produção tinang lima mai letem, bela tamo mai Timor-Leste. Enquanto, importação da careta Socata Sirenei aplica taxa por cento lima por preço origem cada careta. João da Costa, Cristóvão Silva, ba RTTL.